Arsenio Bano Rezeite prevê orçamento adicional milhão sanulo resting nem ponto sia para o Haxolok e a Ozeira em rua nulo resting tolo. Presidente da Autoridade Regional Administrativa Especial Ecusi Ambeno Reua, Arsenio Bano Ateten, informação na Bespalha Público no rede social Catac Reua Prevetan, orçamento adicional quase tocam sanulo resting rito e orçamento geral do Estado tinarim rua resting tolo ne lalos. Também é presidente da autoridade Reuane, o suba público no Média Nacional Sira, a tu publica informação ruma relaciona ao Rua Solo, tem que ralo confirmação, não foi informação na Beloz para público. Bem, e Facebook, quando há pedido adicional para Rua Solo, não é a loja. A mim, e há orçamento para 2022, 2023, ela usa o orçamento. Há lá até notícia, né, Sira, para. Foti husnebe a notícia lá ia husu disculpa de da tu fohatene ba público e ba maluk media sira confirma ho ami anti sasai notícia ba público la ia orçamento 2023 yan raiwa husu adicional adicional 16.9 la ia ne ne coson la e 2022, Raiwa lahusu orçamento ba Rohak Solo. 2023, Raiwa lahusu orçamento ba Rohak Solo. Neve hahusu favor, lalika hakerek narnaran sada orçamento kona ba Rohak Solo. Durante o encontro com o primeiro-ministro e a residência Farol Dili, Arsenio Bano relata ao relator de serviço a reabilitação de Rohak Solo e a cidade de Figueira da Foz. A realização não mostra uma visita para Portugal, né? Primeiro, até a primeira vez, ba estaleiro, né? Não mostra para a Rô. Estaleiro, né? Pronto, né? Agora está a Sra. A tu, a Rô, na Rô, recuperação para a Rô, né? E sim, mostra encomenda se a Rô selo, se parte selo, que a tu radia ser Nero, não mostra a tu a Rô, assim, o investimento selo para a Rô. Nebe, se são lá o dia que ela. A toba primeiro-ministro, né? Primeiro-ministro, se é só o doutor Maris, se é se colher, mas se é uma parte, até dia 60 lá, o dia que é lá. Tu prepara, mos Timor-Oeste, também se há o recrutamento, há a formação, a tripulação, não mos a construção de navios. Boca experiência para Avambaru, carregue de Harry Estaleiro e Timor, e também é a EMON, a tu serviço, mos a uma experiência runga. Neita si halo itine ne preparação si halo e si ita reto si bele haruka ba tripulação ne para depois quando rone hotu lori mai bele itine ema a karasik a rone antes ne governo Timor Leste loca o santo con saúde sin hat ba aquisição ro solo me bela consegue finaliza no ne ia proposta orçamento geral do estado tina rihun rua rone sinida governo propõe tan orçamento to con sanulo resinen inclui to con rua ba pontoens husi hodi conclui reabilitação ro solo no ne orçamento ne beloca ona ba ro solo ne hamotu to con tolo nulo. Contrato para processo de construção de Rua Solo, assim na retina de Rua Saúde Senhat, entre a empresa portuguesa e o governo Timor-Leste, e o momento de liderar Rússia Caira Lassarana Guzmão, no dar primeiro-ministro, mas a construção não é parada o dia, não há rufale, o Enhira estabelece zona especial economia social mercado, e lidera Rússia Maria Alcatiri. Rohak Solok inaugura e loro Ruanulo Resinem Fulang Maio tinan rihun rua Sanul Resinhito e a cidade Figueira da Foz, Portugal, no tuir plano Roneto Timor-Leste e a Fulang Outubro tinan rihun rua Sanul Resinhito, mas bem empresa Athletic Eagle nebe responsabiliza para Rohak Solok ne bancarrota tia no neto agora ro refere-se da Timor-Leste. Agostinho da Costa, GMN.